mostrar para vocês aqui como que está ficando a F75. Banquinho com roxinho, almofadinha, as madeiras é pino, cedro, também as rodinhas com roxinho, detalhe aí da calotinha com embuia, teto sucupira. O legal é isso, pessoal. O legal é você aproveitar os retalhos, né? Aqui eu já tenho as madeiras